Bom dia, 801. Como vocês estão? Hoje a gente vai continuar falando um pouco mais sobre a energia, porque a gente já tinha começado a comentar um pouco sobre energia elétrica, né? Como ela era produzida, tem vários tipos de usinas e tal. Só que eu quero mostrar para vocês como que ela é transportada e armazenada. Então, para isso a gente tem que falar um pouco mais sobre isso, sobre eletricidade. E aí, falando disso com vocês, eu pergunto: vocês sabem o que é uma eletricidade? Isso a gente fala assim no dia a dia um monte, né? Em casa, fala luz o tempo todo, acende a luz, apaga a luz, mas o que é diretamente a eletricidade? Assim, se eu fosse pegar um microscópio, assim, o mais sinistro que tiver, o melhor que tiver, e for olhar a menor parte do seu corpo, eu vou achar essa menor parte é chamada de átomo. Porque toda matéria é composta por essas partículas que são muito pequenininhas, chamadas os átomos. Aqui a gente consegue observar um átomo e ele é formado de várias coisas. Podemos observar aqui no meio o chamado núcleo atômico. Tá vendo que tem umas cargas positivas? Essas cargas positivas levam o nome de prótons. Já o que está em verdinho aqui tem carga neutra. Essa carga neutra é chamada de nêutrons. E nós temos ao redor desse núcleo atômico uma camada que a gente chama de eletrosfera. Nela nós vamos encontrar os elétrons que têm carga negativa. Então, assim, quando a gente analisa um átomo, ou seja, a menor parte de todas, a gente vai ver que o número de elétrons vai ser igual ao número de prótons. Então, se elétron é negativo e o próton é positivo e você tem o mesmo número, eu posso dizer que esse átomo tem carga neutra. Só que assim, esses elétrons, gente, eles às vezes eles podem sair daqui, eles podem ir para outros locais. E aí esse movimento dessas cargas, tá vendo que o nome chama movimento de cargas elétricas? Essas cargas elétricas é o movimento dos elétrons. Então é isso que é a eletricidade. Então, quando você fala que está faltando eletricidade na sua casa, é porque esses elétrons eles não estão chegando para fornecer a luz para você, né? E aí, assim, eu vou mostrar um experimento que vocês podem fazer em casa, caso vocês tenham os materiais. Tem ele descrito no livro de vocês, lembrando que a gente está no capítulo 4. Então, se vocês quiserem ir acompanhando a aula ou olhando o livro, também vai ficar bem legal. Essa parte desse experimento está na página 171, chamado Investigando. Olha só, como é que a gente pode visualizar essa eletricidade? Por exemplo, se você utilizar um balão comum de festa e pedacinhos picados de papel, como é que você pode fazer? Enche o balão, depois você vai pegar aquele balão e vai atritar, ou seja, vai esfregar no cabelo de uma pessoa, esfrega bastante e vê o que que acontece quando você afasta o balão. Outra coisa, você pode esfregar, por exemplo, o balão no seu braço e aí depois chegar próximo de papéis picadinhos, bem pequenininhos, assim, em cima de uma mesa, aproxima o balão, vê o que acontece. Eu vou mostrar para vocês umas imagens, mas depois na nossa aula na monitoria, eu vou mandar para vocês os links para que vocês assistam isso sendo feito e que vocês possam fazer em casa também. Então, olha só, aqui eu peguei uma imagem que tem na internet mostrando uma menininha que passou por essa experiência, o cabelo dela sobe. E no caso dos papéis, vocês vão ver que os papéis vão ficar grudados, eles são atraídos pelo balão. Mas, gente, por que que isso acontece? Alguém tem ideia? Seguinte, quando você pega o balão e você atrita em uma superfície, lembra que a gente falou que os elétrons, eles podem sair? Então, quando você atrita o balão na superfície, ele vai ganhar elétrons daquela superfície. Porque todos os materiais, aqueles elétrons, eles podem ir de um lugar para o outro, eles sempre estão trocando elétrons. E aí, quando você atritou o balão, ele ganhou elétrons. Então, se ele ganhou elétrons e os elétrons têm carga menosinho, negativa, eu posso dizer que o balão ficou com carga negativa. Já os outros materiais, por exemplo, os papéis que estavam picados e o cabelo, eles ficaram com carga positiva. Então, como o papel comparado com o balão tem muito mais elétrons, é muito mais negativo do que o papel, olha o que acontece. Quando você pega, ou no caso, o balão super negativo, cheio de elétrons,
e aproximou do papel, que tem carga positiva. Vocês já ouviram falar que os opostos se atraem? Aqui vocês vão conseguir ver isso. Por quê? Dá uma olhadinha aqui embaixo. Cargas elétricas diferentes, elas se atraem. Agora, se por um acaso você aproximasse dois balões que foram eletrizados, assim, você esfregou, o balão esfregou e pegou o outro também esfregou bastante em alguma superfície e for aproximar eles, os dois não estarão com carga negativa? Então, cargas elétricas iguais se repelem. Então, todos aqueles materiais que têm cargas elétricas iguais, tipo positivo com positivo ou negativo com negativo, vai se repelir, ou seja, vai se afastar. Agora, quando a gente fala de cargas elétricas que são iguais, iguais não, desculpa. Quando a gente fala de. Tá. Agora, quando a gente fala de cargas elétricas que são diferentes, uma carga positiva e uma negativa, eles se atraem. Dá super para vocês fazerem em casa. É um experimento bem rapidinho. Se vocês tiverem balão, ótimo, tá? Agora, olha só. Lembra que eu falei? Esse movimento de elétrons, eles vão passar de um lugar para o outro. E a gente dá o nome de corrente elétrica esse movimento de elétrons de forma ordenada. Ou seja, um fio elétrico, quando você liga, por exemplo, esse computador, ele está ligado aqui na parede. Se eu fosse olhar os elétrons que estão passando, eu vou ver que todos vão em um mesmo sentido. Então eu posso dizer que aqui tem uma corrente elétrica, porque é um movimento ordenado, todos estão indo para o mesmo lugar. E a intensidade da corrente elétrica é igual à medida da quantidade de cargas elétricas que passam por segundo naquele fio. E essa unidade de medida é ampere. Então, a gente vai chamar de ampere a intensidade da corrente elétrica, ou seja, quantas cargas elétricas, quantos elétrons estão passando naquele fio naquele segundo, tudo bem? E a gente fala que a unidade com que se mede a quantidade de cargas elétricas tem esse nome diferentinho aqui, que é coulomb, alguma coisa assim, coulomb, tá? Agora, olha só, quando a gente fala então dessa corrente elétrica, olha tudo que a gente vai precisar para que funcione uma lâmpada, por exemplo. Tem o receptor, tem o gerador e tem o condutor. O gerador, gente, ele é a fonte de energia. Aqui eu estou mostrando um gerador, uma bateria. Quando você é uma bateria ou uma pilha, por exemplo, você tem um controle, aí o controle não está funcionando. O que que você fala? Tenho que trocar a pilha. Por quê? Porque a pilha que estava ali, ela já não tem energia suficiente para produzir essa corrente elétrica, para que os elétrons saiam de dentro dela para ir funcionar ali naquele controle. Então o gerador sempre vai ser uma fonte de energia. Aqui no caso eu coloquei a pilha, só que, por exemplo, numa usina hidrelétrica, você também tem um gerador lá. A gente chegou a falar disso, lembra? Quando a água caía lá numa certa altura, girava a turbina que lhe mandava energia para um gerador, e aí esse gerador depois passava isso para os fios, vocês lembram? Agora olha o próximo, condutor. O condutor serão fios que vão conduzir os elétrons. Então o elétron está saindo aqui da pilha e vai passar pelo condutor para chegar até o receptor. Esse receptor, ele recebe a energia e ele funciona. Aqui no caso o receptor é uma lâmpada, mas o receptor pode ser esse computador que eu estou usando, a geladeira, a televisão da casa de vocês, porque está recebendo os elétrons e aí vai funcionar, vai passar por dentro daquele receptor funcionando e depois os elétrons vão voltar aqui no sentido do gerador. Então, gerador, fonte de energia, condutor, conduz as cargas elétricas e receptor recebe a energia para funcionar. E aí, vocês já podem ter percebido que na casa de vocês, em tudo quanto é lugar, tem um interruptor, né? É muito legal. E isso eu mostrei lá no vídeo, no episódio do Mundo de Beakman, vocês lembram? Ele mostrando como é que uma lâmpada acendia por causa de um interruptor? Então, caso vocês não lembrem, queiram assistir de novo, depois eu vou mandar o link para vocês. Tem disponível no YouTube, dá para assistir o episódio todo, super legal. Olha o que que acontece com o interruptor. Quando você aperta o botãozinho para acender a luz, é como se você desse a mãozinha, fosse um monte de gente de mãozinha dada, e que os elétrons eles só conseguem passar quando todo mundo está de mão dada. Se alguém solta a mão,
não vai conseguir passar aquele elétron. Então, quando a luz está apagada, é como se a mão estivesse soltada. Estou fazendo tipo uma comparaçãozinha para ver se vocês conseguem visualizar melhor. Então, quando a luz está apagada, a mão está solta. Se você acende a luz, aquela mão se junta e você tem a formação de um circuito. Vou mostrar no próximo slide para vocês. Então, dá uma olhadinha só como é que funcionaria. Olha só. Você tem a bateria, que é uma fonte de alimentação. Aí, os elétrons vão sair do polo positivo. Tá vendo que o interruptor ele não tá ligado? Tem como os elétrons passarem daqui para cá, do azul para o verde? Não, porque tá desligado, não tem como ele passar. Só que o interruptor, quando ele fecha, ele vai permitir a passagem da corrente elétrica. Então os elétrons vão conseguir passar aqui, chegando na lâmpada, a lâmpada vai funcionar e depois eles voltam para a bateria. Então o interruptor é muito importante porque você pode acender ou apagar a luz, porque ele vai permitir ou não a passagem da corrente elétrica, ok? Eu só que mostrei aqui nesse slide mais ou menos como é que funciona uma lâmpada. Dá uma olhadinha, os elétrons vão chegando aqui, aí ele chega, o toque no interruptor fecha o circuito, então você acendeu a luz e gera corrente elétrica, com elétrons correndo do polo negativo para positivo, passando por um filamento de tungstênio. Olha só. Você tem os elétrons vindo para cá, e aí aqui tem esse filamento, esse tungstênio. No filamento, os elétrons batem com átomos de tungstênio que vibram e liberam energia. Em lâmpadas incandescentes, que é que a galera nem usa mais tanto, cerca de 10% são liberados como luz visível, o resto vira calor. Por isso que colocar a mão na lâmpada não pode de jeito nenhum, porque essa lâmpada incandescente ela queima, porque a energia ela vai ser perdida na forma de calor. Aí olha aqui, com cerca de 2 metros enrolado em dupla espiral, isso aqui vocês já devem ter visto. Às vezes, quando a lâmpada queimava, esse negócio soltava, sabe? Ficava solto dentro da lâmpada. O filamento é um fio de tungstênio, o metal ideal para isso, pois suporta mais de 3.400 graus Celsius sem derreter. E o bulbo, essa parte aqui de dentro, é cheio de gás argônio que, por ser inerte, ele impede a combustão. Porque, claro, se você esquentasse muito aquilo, podia pegar fogo e esse gás impede. Então, é ele que não deixa o tungstênio evaporar, pois faz suas partículas voltarem ao filamento, impedindo que se acumulem no vidro, escurecendo, ok? Então, assim, quando a gente fala de funcionamento de lâmpada, eu vou falar de lâmpada no próximo capítulo para vocês. Isso aqui é só uma curiosidade mostrando como funciona.